para nós, como falou Cláudia, estamos gratos com cada um de vocês por toda a sua ajuda, né? Porque nós sabemos que vocês oram por nós. ¿Sí oran por un colombiano? ¿No? Oren por los colombianos, más también por los bayanos. ¿Dónde están los bayanos? Allá está Cristobao y Aliciane. Más también la está Maicon y Cris. Está Chimoteo, Larisa. Está Wellington, Micheli, Giomar, Mari, Denise. También Neín y Sueña. Entonces, son 7 casados y una menina. Mas ha sido un buen tiempo en Miguel Calmón, estamos aprendiendo mucho. El idioma, ahí va, ¿eh? Ahí vamos, ainda falta mucho. No sé cuánto tiempo, en cuánto tiempo uno puede aprender a hablar bien un idioma. Mas vamos avanzando. Obrigado, hoy tengo un privilegio, ¿no? Mas también la responsabilidad de compartir la palabra y voy a convidar a você para que abra su Biblia en el libro de Isaías. Isaías capítulo 6 y vamos a leer el verso 1. Isaías 6, 1, después cuando estemos desenvolviendo o ensino, vamos a leer otros versos. Mas você pode ter sua Biblia aberta tempo todo en Isaías capítulo 6, verso 1. Y dice así a palabra: no ano en que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado num trono alto e exaltado, y a aba de su aveste enchía u templo. Oremos. Pai, obrigado por tu palabra. Acreditamos no poder que la ten para transformar nuestra vida. Tu palabra es viva. Tu palabra es eficaz. Tu palabra transforma. Por eso hoy nos exponemos a tu palabra y pedimos: fala conosco. Pedimos en el nombre de Jesús. Amén. Y amén. Hoy voy a estar hablando de consejos para tiempos difíciles. Consejos para tiempos difíciles. Todos sabemos que en esa vida pasamos por todo tipo de momentos. Hay momentos muy buenos, mas hay momentos que no son tan buenos. Algunos de ellos son difíciles, vivimos todos momentos de presión, de angustia, momentos de inseguridad, puede ser por una doencia, puede ser por una crisis o cualquier otra cosa. Y muchas veces no sabemos o qué hacer. Lo curioso es que cuando las crisis acontecen para otra persona, nos sabemos qué hacer y aconsejamos a la persona que está pasando por una situación difícil y falamos: no, você no se tiene que preocupar, você tiene que orar, você tiene que estar calmo, Dios tiene todo en control. Y tenemos habilidad de aconsejar, mas cuando acontece con nosotros, a veces no sabemos qué hacer. No sabemos cómo nos pregar a nos mismos el Evangelio. Cómo hablar para nos a palabra que es la misma que falamos para aquel que tiene alguna necesidad. Y en el versículo que lido, encontramos la historia de un hombre de Dios en un momento decisivo. Decisivo porque él estaba en medio de una crisis nacional, mas también una crisis personal. Y en esa historia hay algunas cosas que nos podemos aprender o qué hacer cuando no sabemos qué hacer. Voltemos nuevamente para Isaías capítulo 6 y vamos a olhar. Dice
verso 1. Nuano en que ujei usías mujeu. Nuano en que ujei usías mujeu. Você sabe que toda palabra fue inspirada por el Espíritu Santo. Y si Dios inspiró escribir estas 8 palabras, tiene un propósito. Y este detalle es importante porque nos ayuda a entender la situación que estaba viviendo Isaías. La Biblia fala que Ujei Usías fue un dos pocos reis bon. Ustedes lembran que Israel, después de Salomón, tive una división de tribus. Fueron para el norte, ficaron 2 tribus en el sur, y era conocido como Judá, norte como Israel. Y Ujei Usías gobernó sobre Judá. Él dice la palabra que fue un rey bon, porque Israel, que eran las 10 tribus del norte, no tuvieron reyes bons, todos eran juines. Mas Judá tuvo algunos, ¿no? Y dentro de ellos estaba Ujei Usías. Este rey ficó 52 años y fiz un buen trabajo. Fue un tiempo de paz, de prosperidad, fue un tiempo de estabilidad. Algunos falan que fue el mejor segundo tiempo después de Salomón. Du reinado de Salomón, que fue bon, el mejor reinado después fue el reinado de Ujei Usías. Ahora, tente imaginar el efecto social de 52 años de paz, 52 años de estabilidad, 52 años de prosperidad. Pense todo el efecto. Todas esas personas con menos de 52 años solo conocían un reinado, el reinado de Usías. ¿Cuántos de vosotros tienen menos de 52 años? Todos. Los velhos somos nosotros. Ni un de ellos, todas esas personas con menos de 52 años, conocían una vida sin Ujei Usías. Mas la Biblia fala que ese tiempo de felicidad terminó. Ujei Usías pecó, fue punido, ficó con lepra y murió. Y la muerte de Ujei Usías trouxe un periodo de incerteza, trouxe un periodo de miedo, porque todos pensaban: ¿qué va a acontecer ahora? ¿Quién va a liderar a nación? Los enemigos van a invadir. Y el tiempo de calma llegó para la tribu de Judá. Un periodo difícil, incierto. A veces acontece con nosotros. Hay momentos de mucha calma, todo fica bien, todo está legal. Mas a veces llegan momentos que no entendemos. Como que la calma ya no está. Y ahí es donde no sabemos qué hacer. Y vamos a olhar qué fiz Isaías, que es un ensino para nos de lo que nos tenemos que hacer en los momentos donde no sabemos qué hacer. Nuevamente Isaías capítulo 6, verso 1. Dice: no ano en que Ujei Usías mujeu, olhe, eu vi o Senhor assentado num trono alto e exaltado, e a aba de sua veste enchia o templo. A primeira coisa que Isaías fez foi buscar a Deus. Que fez Isaías? Buscar a Deus. Em tempos de crise, geralmente se reage de muitas maneiras. Cuando hay un momento difícil, algunos fican parados, no saben qué hacer, fican como congelados, se fala. Una persona congelada, ficó quieta, paralizada, ficó en choque, decimos la en Colombia. Y no saben qué hacer, fican parados, algunos por miedo y otros porque no saben qué hacer.
Otros en tiempo de crisis cogen de un lado para otro buscando una solución, mas Isaías fez uma coisa. Que fez? Buscou a Deus. Isaías poderia haver feito muitas outras coisas. Isaías poderia haver feito uma reunião de profetas. Ei, profetas, temos que nos reunir. Isaías poderia haver ido a falar com o vereador, com os prefeitos. Talvez ele pudo fazer muitas coisas, ir a palácio. Mas vocês veem que ele não foi a palácio, ele não ficou em sua casa depressivo, sino ele foi ao templo. Isaías buscou a Deus. E essa é a primeira coisa que nós temos que fazer quando vivemos qualquer situação. Às vezes acontece que em meio de uma situação, primeiro buscamos outra coisa antes que procurar a Deus. Antes de orar, antes de pedir direcionamento a Deus, às vezes estamos procurando uma solução. Mas a primeira coisa que temos que fazer é buscar a Deus. Por quê? Olhe o que acontece quando nós buscamos a Deus. Novamente, Isaías 6:1. No ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor. Isaías, quando buscou a Deus, viu a Deus. A Bíblia diz que quando nós buscamos a Deus com todo nosso coração, vamos a encontrar a Deus. Isaías buscou a Deus e viu a Deus. Mas como viu a Deus? Olhe novamente. No ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado. Como estava Deus? Assentado. O rei Uzias havia morrido, mas Deus não estava preocupado. Deus não estava para aqui, para lá, e agora que vamos a fazer? Morreu Uzias, e agora que vou a fazer? Não. Quando Isaías olha a Deus, Deus está sentado. Ele está quieto, está calmo. Por quê? Porque no céu não há pânico. No céu há planos. Quando você olha a Deus, Deus não está preocupado. Nenhuma crise pega a Deus de surpresa. E isso foi importante para Isaías e é importante para nós. Por quê? Porque a paz de Deus produz paz em nós. A paz de Deus produz paz em nós. Quando temos a oportunidade de viajar em avião e há muita turbulência, alguns ficamos com medo, né? Quando o avião começa a tremer e há muito barulho e muitos sentimos medo. Eu vou dar um segredo para você. Sabe o que eu faço quando o avião tem muita turbulência? Eu olho a aeromoça. Eu olho. E se ela tem, como fala, cara, face, rosto preocupado, eu tenho que preocupar-me. Mas se ela continua assim, eu não me preocupo, porque sei que o que está acontecendo não é nada. Não tem problema. Por isso, quando você tem problemas, você olhe a Deus. E você vai ver a Deus calmo, tranquilo. E a paz de Deus vai produzir paz em seu coração. Mas olhe o que dice aí novamente. Dice Isaías 6:1. No ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado num trono alto e exaltado. Olhe que Deus estava sentado em um trono. Isto nos fala que independentemente da morte de Uzias,
Deus continuava no governo. Uzias morreu? Sim. Era o rei? Sim. Mas quem governava era Deus. E Deus continuava sentado sobre seu trono. Igreja, Deus continua sentado em seu trono. E Ele governa todos os acontecimentos de sua vida. Nenhum acontecimento de sua vida escapa de seu controle. Nenhum. Todo está baixo control de Deus. E esta verdade tem que trazer paz e confiança. Porque como fala o salmista, todos nossos tempos estão nas mãos de Deus. E podemos ficar tranquilos. Por isso, se você quer manter a calma em tempos de crise, se quer olhar para um futuro sem medo, você precisa lembrar uma verdade. O Deus em que nós acreditamos é o rei que governa tudo. E isso traz paz a nosso coração. Amém? Então, um resumo. A primeira coisa que temos que fazer é buscar a Deus. Vamos a ver a segunda. Isaías 6, mas verso 2. Para o frente, dice, verso 2. Acima de él estaban serafins, cada uno de ellos tenía seis asas, con dos cubrían el rostro, con dos cubrían los pies y con dos voaban y proclamaban unos a otros, santo, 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 es el Señor dos ejércitos, a tierra entera está cheia da sua glória. Ao som das suas vozes, os batentes das portas tremeram, e o templo ficou cheio de fumaça. Então gritei: ai de mim, estou perdido, pois sou um homem de lábios impuros e vivo no meio de um povo de lábios impuros, e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos ¿cómo se fala? Exércitos, ¿sí? Ay, estoy aprendiendo con ustedes. Entonces, olha a segunda cosa. A primera, buscó a Dios y encontró a Dios. Mas encontró a Dios asentado, calmo y gobernando todos los acontecimientos. Mas él vivió un momento especial. Pense en lo que él vio. Ele vê a Deus e vê a los serafins voando, e eles diziam unos a outros: santo, santo, santo. Lembra uma coisa: Deus tem muitos atributos, né? Deus é amor, Deus é todo-poderoso, Deus é fiel, como diz a canção que cantávamos, Deus é bom. Mas quando você olha na Bíblia, o único atributo que se repite 3 vezes é santo. Só é o único atributo que a Bíblia fala: santo, santo, santo. A Bíblia não diz: Deus é amor, amor, amor. Deus é fiel, fiel, fiel. Não. Diz: Deus é amor, Deus é fiel. Mas quando fala de sua santidade, fala: Deus é santo, santo, santo. Quando Isaías escutou essas palavras, santo, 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 ele entendeu um mensagem. Era um mensagem doloroso para ele, porque estava diante de um Deus santo. Ele procurou a Deus e encontrou a um Deus santo, santo, santo. Por isso vocês aí no verso 5, olhem o que acontece quando ele vê a um Deus santo. Dice: então gritei, ai de mim, estou perdido. Eu acho que a expressão mais certa quando estamos diante de um Deus santo é essa: ai de mim, ai de mim.
Quando vocês olham nos primeiros capítulos de Isaías, ele fala contra o povo: ai de vocês que são infiéis, ai de vocês que são idólatras, ai de vocês que fazem mal as coisas, ai de vocês que são pecadores. Mas quando está frente ao Deus Santo, ele não fala mal de ninguém. Ele fala mal de ele mesmo. Ai de mim! Mudou sua conversa. Agora, isto que tem que ver com nós? Isaías, quando buscou a Deus, reconheceu seu pecado. Ele sabia que ele não estava bem. Ele era uma pessoa que havia falado para o povo, pero esquecia olhar para si. E foi um tempo donde ele pôde aceitar sua condição, porque a crise dá oportunidade de buscar a Deus, mas também esse momento de buscar a Deus, aí nos damos conta de nossa imperfeição. A crise ajuda para que nós possamos examinar nossas vidas honestamente. Porque os tempos mais profundos de oração são os tempos difíceis. Quando tudo acontece bem, às vezes nossa oração é superficial. Mas quando acontece alguma coisa que nós não podemos solucionar, nossa oração é profunda. Uma vez, hace muitos anos, nossa segunda filha, ela tinha 6 anos, acho, ficou doente, foi ao hospital, fizeram exámenes, ficou uns dias no hospital, o diagnóstico: tem leucemia, câncer na sangue, no sangue. Você como acha que é a oração de um pai com essa notícia? Ah, Deus, obrigado, sim, Deus. Você faz o que você quer. Não. Nossa oração é profunda. É profunda. E procuramos ou buscamos a Deus sinceramente. Mas quando buscamos a Deus sinceramente, ele mostra nossa condição. E foi o que aconteceu com Isaías. Porque as crises é uma ferramenta para mostrar algumas coisas que não vemos em outros momentos de nossas vidas. Aí Deus fala conosco. Por isso, em tempos de crise, não busque culpados. Examine-se na presença de Deus, porque sempre temos algo que corrigir. A Bíblia diz que todas as coisas para aqueles que acreditam em Deus são boas, né? Não sei como se diz em português. Eu sei dizer o versículo em espanhol. Que todas as coisas ajudam para bem aqueles que amam a Deus. Mas se você continua lendo, diz para o propósito de ser feitos cada dia mais a imagem de Jesus. Todas as coisas que acontecem em nossas vidas, sejam boas ou não, têm o mesmo propósito: ser cada dia mais como Jesus. E olhe o verso 6. Diz: então, quando ele reconhece seu pecado, ai de mim. Diz, lemos o verso 5 e 6. Então gritei: ai de mim, estou perdido, pois sou um homem, escute, de lábios impuros, e vivo no meio de um povo de lábios impuros. Verso 6. Então um dos serafins voou até mim, trazendo uma brasa viva que havia tirado do altar com uma tenaz. Com ela tocou a minha boca e disse: veja, isto tocou os seus lábios, por isso a sua culpa será removida e o seu pecado será perdoado.
Isaías reconoce seu pecado e que acontece? Deus envia um anjo e ele pega uma brasa do altar. Qual altar? O altar do sacrifício. Porque o perdão proviene de ele, através de um sacrifício. E isso nos lembra lo que Deus fez por nós com Jesus. Quando nós procuramos a Deus, reconhecemos nossa condição, encontramos perdão e encontramos limpeza, que provienen de Deus, provienen de ele. E olhe que o anjo pega com umas tenazas, falam? Tenaz, pega o abraça e toca a boca do profeta. Por que a boca? Ele falou: sou um homem de lábios impuros. Mas por que a boca? Porque a Bíblia diz que lo que está no coração sai por a boca. O problema estava no coração, mas a boca expressava o problema de o coração. Por isso Deus toca sua boca, porque ele é um homem de lábios impuros que mora em um povo de lábios impuros. Então, vem o perdão e a purificação da presença de Deus. Sempre que procuramos a Deus com sinceridade e reconhecemos nosso pecado, encontraremos perdão. Amém? Mas, verso 8. Para a terceira coisa, lembre, a primeira, buscar de Deus. A segunda, reconhecer nossa condição, nosso pecado. A terceira, Isaías 6, 8, diz: então ouvi a voz do Senhor. Então ouvi a voz do Senhor. Quando você tem tempos de crise, procura a Deus, reconheça seu pecado e depois escute. Está pronto para ouvir. Por que falo que está pronto? Porque você vê que Isaías agora está limpo e atento na presença do Senhor, pronto para ouvi-lo. Primeiro foi limpiado e preparado para ouvir a Deus. Diante de um momento difícil, geralmente temos nossas próprias ideias, temos nossos próprios planos, temos opiniões e geralmente nossas próprias soluções. Você já pensou como Deus tem que fazer o milagre que você precisa? Eu muitas vezes imaginei como Deus tinha que fazer o milagre que eu desejava, mas nunca fiz como eu pensei, sempre fiz como ele quis. Mas todos esses pensamentos dificultam, falam dificultam, ou impedem escutar a voz de Deus. Quando nossa mente em momentos difíceis está cheia de pensamentos, de soluções, ideias pessoais, elas apagam a voz de Deus. Por isso temos que estar prontos para escutar a Deus. Se queremos crescer em la dificuldade, devemos estar prontos para ouvir sua voz. E Deus fala todo o tempo. Todo o tempo Deus está falando. Às vezes Deus fala normalmente através de sua palavra. Não sei se foi John Piper ou alguns falam que Charles Spurgeon, que falou: se você quer escutar audivelmente a voz de Deus, leia sua Bíblia em voz alta. E aí vai escutar a voz de Deus audivelmente. Deus fala, fala através de sua palavra, sim, mas ele também fala através de pessoas espirituais com maturidade. Mas ele também fala através de circunstâncias. E às vezes as circunstâncias falam muito alto
muito forte, mas muitas pessoas ainda não conseguem escutar a voz de Deus. Por quê? Porque não lo han procurado, não lo han buscado, perdão, porque não han reconhecido seu pecado e estar limpos para escutar sua voz. E a última coisa, verso 8, para terminar aí. Então, resumo. Em momentos difíceis, busque a Deus. Reconheça seu pecado, sua condição. Escute a voz de Deus. E quarta coisa, verso 8 novamente, de Isaías 6. Então ouvi a voz do Senhor conclamando: quem enviarei? Quem irá por nós? Eu respondi: eis-me aqui, envia-me. A quarta coisa, esteja disposto a obedecer e a fazer as mudanças que sua vida precisa. Porque não é suficiente com escutar a voz de Deus se você não vai obedecer. Eu sei que todos nós queremos conhecer a vontade de Deus. E muitas pessoas perguntam: como faço para saber se a vontade de Deus é fazer isto ou fazer aquilo? Porque todos desejamos conhecer a vontade de Deus. Mas a pergunta é: para que eu desejo conhecer a vontade de Deus? Para obedecer? Ou para saber se é a mesma que eu quero? Porque às vezes queremos conhecer a vontade de Deus para ver se concorda com meus desejos. E se não concorda, então a vontade de Deus não preciso. Mas quando nós queremos escutar a voz de Deus e conhecer sua vontade, é com um propósito: obedecer. Obedecer. E se não, para que quero escutar a Deus? Para que quero que Deus fale com minha vida? Só com um propósito: obedecer. Porque, olhe, quando Isaías responde ao Senhor: eis-me aqui, envia-me, Isaías estava disposto a tudo. A tudo. Por quê? Porque Deus somente falou: quem enviarei? Quem irá por nós? Isaías escutou a voz e falou: eis-me aqui. Mas Isaías não perguntou: Senhor, aonde tem que ir? Não, ele não perguntou lugar. Ele não perguntou: Senhor, quando? Não. Ele não perguntou ni o lugar, ni quando, ni onde, ni que tinha que fazer. Só falou: eis-me aqui. Estou disposto. Igreja, que podamos ser como Isaías, porque cada tempo que nossa vida, que vivemos em nossa vida, tem um propósito em Deus. Todos os tempos, o ano 2020, orávamos com Cláudia, princípio de 2020. O 2019, finales. Señor, queremos una mudanza. Queremos un cambio. Mudanza, algo diferente en un ministerio. Mas no sabíamos qué iba a acontecer. Mas Dios estaba sentado, gobernando todos los acontecimientos. Llegamos a Brasil 2021. Maio, de maneira milagrosa chegamos aqui, por causa da pandemia, por causa de tudo o que aconteceu. Uma caravana de Panambi saía para o sertão. Duas pessoas da caravana não puderam vir. A vaga deles ficou para Cláudia e para mim. Deus encontrou de todo. Nós vimos ao sertão, gostamos do trabalho, voltamos para Panambi. Nosso
viaje de volta para Colombia era 29 de junio. Mas una semana y poco antes de esa data cancelaron el voo y ficou para 29 de julho. E nós, bom, não podemos fazer nada, continuamos visitando a Frankie e a Patty. O 21 de julho era a consagração de Guilherme. O pastor Nilis, Fernanda foram para a consagração de ele e falaram conosco para fazer uma proposta de vir ao sertão. Fácil? Não. São toda uma vida em Colômbia. Não conhecemos o linguagem, não falamos português, não conhecemos a cultura, temos filhos, temos pais, irmãos, família, tudo lá. Mas era uma resposta a uma oração de 2 anos atrás. E nós tínhamos que estar preparados para quando Deus falara. E quando Deus falou, fácil? Não. Mas com Cláudia nos olhamos e falamos, esme aqui. E agora levamos 7 meses no sertão, aprendendo. Há momentos onde pensamos na família, né? Mas nossa confiança em Deus, que governa todas as coisas, nossa confiança em o que fala Paulo em Filipenses 1:6, aquele que começou a boa obra a terminará. Confiantes em isso, que Deus está em controle, e acreditamos que cada tempo para nossa vida, quando Deus fala, temos que estar dispostos a obedecer. E Deus ha feito coisas maravilhosas. A oportunidade de hoje estar com vocês. Quando eu pensei estar aqui, não pensei, mas Deus deu essa oportunidade. Conhecer pessoas lindas em Palmeirinha, em Várzea, em Grota, em Novo Paraíso e em cada lugar. Deus fazendo o que Ele quer com aquele que está disposto. A pergunta é: você está disposto a obedecer? Ou só quer escutar a voz de Deus, que quer abençoar sua vida? A voz de Deus que fala, eu quero que você tenha todo o que você quer. Ou você quer escutar a voz de Deus quando Ele pede coisas que são difíceis? Coisas que às vezes não sabemos que contestar a Deus, que falar para Ele. Mas quando não sabemos, aí temos que dizer como Isaías: Senhor, não entendo, não sei para que, não sei onde, não sei quando, mas esme aqui. Amém, igreja? Vou convidar que você fique em pé. Eu não sei qual situação você pode estar vivendo. Não sei por que coisas você ha orado. Mas só sei uma coisa: Deus está sentado em seu trono e continua governando. E quando nos acercamos a Ele, vamos a encontrar nossos erros, nossos pecados, mas também vamos a encontrar perdão e limpeza. E vamos a ouvir sua voz, mas com a disposição de obedecer. Amém? Vamos orar. Amado Deus, obrigado por este tempo. Obrigado por tua palavra. Hoje estamos diante de Deus santo, santo, santo. Ai de mim,
ay de mí, porque estamos diante de un Dios santo. Hoy diante de ti reconocemos nuestro pecado. Reconocemos, Dios, que ainda hay cosas en nuestras vidas que tienen que ser resolvidas. Ainda permitimos pensamientos, palabras, actitudes, comportamientos que no son buenos, que son pecado. Dios, perdónanos. Hoy acreditamos na obra de Jesús, na cruz do Calvario. Y acreditamos, Dios, como tu palabra dice, que si confesamos nuestro pecado, Dios es fiel y justo para perdoar, mas también para limpiar de toda maldad. Hoy estamos dispuestos, Dios, a escuchar tu voz. Fala conosco esta semana. Fala a través de nuestros pastores, de nuestros líderes. Fala a través de tu palabra. Fala a través de circunstancias, porque queremos escuchar tu voz. Mas de manera anticipada, queremos decir, Dios, ayúdanos, porque deseamos obedecer tu dirección. Deseamos obedecer tu mandato y hacer todo aquello que você quer que nos façamos. Hoy, como Isaías, falamos: Señor, esme aquí. Señor, esme aquí. Fale para él, dígale: Señor, esme aquí. Aquí estoy pronto para hacer todo lo que você quer que eu faça. Aquí estoy pronto, Dios, para vivir a vida que você quer que eu viva, para ter un matrimonio que você quer que eu tenha, para formar os filhos como você quer que eu forme. Aqui está minha vida disposta, Deus, a glorificar teu nome em tempo tudo. Aqui está minha vida, Deus, disposta a obedecer. E hoje fico grato, Deus, e pido, ajuda-me para obedecer. Pido isso em nome de Jesus. Amém. Y amén. Vamos declarar esta canción al Señor. Yeah.
do teu amor. Junto a ti, Senhor. Glória a Deus. Que a graça de Deus capacite a nossa vida a buscá-lo. Que a graça de Deus direcione a nossa vida a reconhecer o nosso pecado. Que a graça de Deus nos capacite a ouvi-lo. E que a graça de Deus nos conduza a uma vida de obediência àquilo que nós ouvimos. Que essa seja a nossa vida ao sair daqui nessa noite. Que seja a nossa maneira de viver diante de Deus nessa noite. Que pegue essa palavra, né, e levamos ela ao nosso coração para vivenciarmos dia após dia uma vida de obediência ao Senhor. Uma boa semana para todos. Que Deus abençoe. Aí, uma ótima noite em nome do Senhor. Meu amor, me envolve, atrai-me ao teu lado está. I'm